novas delicinhas da internet. Meu nome é Marilyn Jenner e eu vou falar sobre uma série nova na Netflix chamada Umbrella Academy. Ficou curioso para saber como vai ser esse vídeo? Então, bora comigo que eu vou mostrar. E eu sempre deixo aqui embaixo, na informação, vários links, sendo que um deles é o Método Respeito, onde você vai ter dicas incríveis de como conquistar o grande amor da sua vida. Umbrella Academy conta a história de 7 pessoas que nasceram todas no mesmo dia, foram criadas como irmãos por um multimilionário aí, que ajudou também essas crianças a desenvolver aí os seus poderes e suas habilidades. A série, no geral, é uma série bem interessante, tem personagens bacanas, é um bom entretenimento. Mas eu queria falar um pouco sobre a personagem número 7 da série, que ela é uma pessoa que acaba crescendo aí com a ideia de que ela não é especial, né? De que ela não tem poderes, de que ela não é como os irmãos dela. E ela acaba, de uma certa forma, crescendo com uma baixa autoestima. E é sobre isso que eu quero falar um pouco, né? Existem muitas mulheres que acabam tendo essa imagem negativa de si mesma, uma imagem de que ela não é boa o suficiente comparada aos outros, comparada aos irmãos, comparada às amigas, enfim, e acaba achando que é isso mesmo, que ela tem que aceitar menos da vida e que pra ela sempre vai ficar as piores coisas, de que ela não pode ser feliz. E a série trabalha muito isso porque ela acaba atraindo um cara que não é tão legal, né? Então assim, quando a gente sabe quem a gente é, quando a gente se valoriza, quando a gente sabe que a gente é especial, a gente não deixa qualquer um entrar na nossa vida, né? E fazer aí uma bagunça como esse cara fez, né? Então quando eu vi essa narrativa dessa personagem específica, eu falei, nossa, que interessante falar sobre isso, né? Porque quando você se ama, quando você se quer bem, você não vai aceitar menos da vida. E os responsáveis por isso, em grande parte, são os nossos pais. Porque os nossos pais, eles são aquelas pessoas que estabelecem conosco as nossas relações primárias, né? Então é muito importante que você que é pai, você que é mãe, dê bons estímulos a esse filho, a essa filha. Fale o quanto ela é especial, o quanto você gosta dela, o quanto ela é maravilhosa. Porque quando ela crescer e encontrar um cara, se o cara não for gente boa com ela, ela não vai ficar com esse cara. Porque ela sabe o que é amor, ela sabe o que é ser valorizada. Então depende muito dos pais passar essa... criar, porque no começo nós não sabemos quem somos. Quem é responsável pra ser como um espelho ali pra gente? São os pais que falam... você tá linda, você é maravilhosa, parabéns, entendeu? Então esses estímulos têm que rolar. Eu me lembro do Marcos Mion, ele teve um dia que ele tirou o dia inteiro pra passear com a filha, pra sair com ela pro shopping, e eu achei isso tão legal, eu falei, nossa, que atitude bacana. E ele falou que ele faz isso pra ela sempre ter em mente de que ela é especial, de que ela é uma princesa, sabe? E eu achei isso muito legal, é uma coisa que a gente tem que sempre ter em mente. Trate muito bem seus filhos, seu filho, sua filha, sabe? Ajude, fale o quanto eles são maravilhosos, o quanto você os ama, porque quando eles crescerem, eles serão adultos saudáveis. Isso que falta muito, sabe? Eu vejo na mulherada, que se sujeita a qualquer coisa, é agredida e recebe um monte de palavras, sabe? Porque quando a gente fala em agressão, não é só agressão física, existe agressão psicológica. Quando o cara fala que você não presta, você é uma idiota, você é uma burra, você é uma puta, isso é uma agressão psicológica, você não tem que aceitar isso, entendeu? Então se fortaleça. Tem que fortalecer o seu ego. Como que a gente faz isso? Se rodeando de pessoas que nos querem bem, né? Fazendo terapia, porque a terapia ela vai te dar um autoconhecimento, você vai conhecer as suas potencialidades, as suas habilidades, por conseguinte você não vai aceitar esse tipo de merda na sua vida. E assim, cara, no menor acontecimento desse tipo, caia fora. Se o cara já começa o relacionamento fazendo algumas barbaridades, pra que ficar? Eu fico pensando, por que as mulheres não vão embora no primeiro tapa?
vai embora, sabe? Na primeira palavra hostil, no primeiro tapa. Não tem argumentos pra certas coisas. Porque a gente fica igual idiota tentando falar: ah, teve um dia ruim, fez isso porque tava nervoso. Não, fez isso porque a pessoa tem uma índole ruim. A pessoa, ela quer diminuir o outro, inferiorizar o outro pra se sentir superior. E isso não vai mudar, a não ser que a pessoa queira mudar. E você não vai poder fazer absolutamente nada em relação a isso, porque as pessoas só mudam quando elas de fato querem mudar. Então essa é a mensagem que eu quero deixar aqui. Ame-se, valorize-se, saiba a mulher forte, importante que você é. E eu tenho certeza que você vai atrair coisa boa, sabe? Homens bons, mulheres bacanas, pessoas que vão te ajudar de fato. E não esses embustes, esses encostos que só servem pra colocar a vida da pessoa no buraco, só servem pra deixar a pessoa pior, sabe? Então é isso, e você de casa, o que você acha sobre este vídeo? Me deixa aqui embaixo nos comentários, porque eu quero saber. Se você gostou, não se esqueça de deixar um gostei pra mim aqui embaixo, isso é mega importante. Para o meu canal aqui no YouTube, tem aquele botão que você me falou por aqui, inscrever-se, é apenas um clique, você já estará inscrito. Me siga lá nas redes sociais, quero ver você comigo. Um beijão, mas um beijão bem grande nesse coração gigante. Fique na paz e até a próxima. Tchau!